E aqui, amarelo, estamos de volta! Agora com estamos som. Estamos de volta! Eu tô com 9, 8, 7. vou pausar aqui. Vai. 5, 4, 3, 2, 5. Pronto, pronto, pronto. Beleza, pronto. Beleza, beleza, beleza. Vamos lá, começou aqui, Napa! navio jogando de TR e Astralia jogando de CT 1 um a 1! Um. É a série empatada, hein? Série empatada, série aqui decidida no último mapa, amarelo. E pra mim, Napa, vamos lá, vou falar aqui agora. O Config pegou o 5 ali no. Que isso, que bala! Meu amigo! Nossa senhora! Vou falar, Napa. Pra mim aqui, 16 a 12 para Astralis. Pronto, falei, tô leve. 16 a 11 para a equipe da Navi. Eu vou apostar nas agora, na Astralis agora. É que como começa ah, no 11-11, né, Amarelo? Então, 16 a 11 na V. Tá. Trabalho feito aqui de movimentação pro bombe da B. Chega ali o Glaive nos disparos, não conecta pra cima de ninguém. Espera a movimentação... Da equipe da Navi em abertura pro bombe na Pibem, vem o um ataque pro bombe da B. Os jogadores estão ali pegando o pezinho atrasado da floreira, faz o pezinho a subida e tenta. Hum, aí demorou. O config agora pega a eliminação para cima do beat. A C4 tá no solo. Três jogadores vivos tem a equipe da Navi nesse retake. Na... Olha, o afterprint para eles ficou complicado, hein? Tão fechados ali no bombe. Três jogadores vindo pela região do 3D. Vão ganhando espaço pouco a pouco. O Zipex é o primeiro a dar o contato, faz ali a abertura, não identifica ninguém. Pega o primeiro ali. O Perfecto, os dois já foram eliminados. O último é o Bumbla, preso pela. Região do escuro, cai nas mãos também do BlameF, 1x0 um Astralis. 1x0 Astralis, amarelo. Tática bem setada, hein? A Navi aqui, ainda assim, conseguiu fazer o plant. Mas o retake, né? Em vantagem com o config amarelo. Fazendo esse avanço pelo meio. O config tá, tá mais nesses avanços, hein? Logo, logo vai ter. Que isso, cara? Não faz isso não. O horário não permite, pô. 5h30 da tarde, nem isso. Pelo Lindo. amor de Deus. Oh, ué. Ué. Nem Achei entendi. que tava multado. Desculpa aí, chat. Ah, tá. Vamos ah, lá. 1x0, né? Sim, pô? amarelo. O config, logo mais vão, vão começar a counterar esses avanços dele. Não digo a equipe da Navi, né? Mas. Precisa, sim, hein? Na, na proporção da ESL, no que no que vai ser o campeonato, acho que sim. Vai ter que, vai ter que mudar um pouco a sua característica de avanços. Precisa porque, Napa, todo jogo ele faz isso aí. Todo jogo ele avança, todo jogo ele busca espaço, tira vantagem de domínio de mapa da equipe adversária. Tá jogando muito bem o config. Aqui no contato, sofre ali os disparos. na oh, Napa, que por sua vez também é ali, alvejado pelo oponente na, na região. Do... Nossa, que H.I. agora veio forte, hein? Meu Deus, eu vou procurar. Ah, não é possível. <laughs> não é possível. Vem com a K-herói, sim, sim, pô, amarelo. E aí? Meu Deus. Segundo round aqui com 45 segundos agora. Olha o Blame F Olha! <laughs> E dá pra, dá pra imaginar, Napa, né, essa situação aí colocada. Ê, Blame F, três kills pra ele, Napa! Né, Agora, Electronic Beat com 30 segundos restantes com a C4 sob sua posse. Vão atacar o bombe da Arapa. Né, Lá na região da A, tem o Blave marcando o dm 4 A gente identifica os dois adversários, fazendo eliminação pra cima de ambos. 2x0. Astralis. 2x0 Astralis, amarelo. E aqui a Navi que forçou, vai ser obrigada a jogar em economia. Olha, pelo Bumbla, amarelo, eu acho que não, hein? Vão comprar armamentos. O Bumbla deve puxar aquela Mac 10 para poder fazer avanços e coletar informação para sua equipe. 2 a 0 para Astralis. Felizes por enquanto os jogadores dinamarqueses estão aí com uma certa vantagem no marcador, mas que no mapa aqui a gente sabe que isso daí desce rapidinho, amarelo. É, no, no mapa da inferno não é difícil a gente é, ver uma situação muito favorável assim, né? Poucas vezes a gente transmitindo, a gente vê uma situação de muita vantagem para uma das equipes, né, Napa? Sim. Olha que são milhares de mapas do inferno, né? Marcação, assim, nossa, inferno pegou. Tá sendo bem jogada, né, amarelo? Inferno sim, é, muito, sim, sim. é muito democrático. Então, para Decider, então, nem se fala. Aqui caíram três jogadores da equipe da Navi. Pelo bombe da B ali tem a One Way feita pelo jogador da sala do Bmf. Muito tiro rolando, machuca demais o Bungla. Vai ter e olha, flash. Ele se por cima, flashbang, vai pra cima, Napa. Ele vai, vai com tudo ali pra cima dos dois que retam. Finaliza o primeiro. O Perfecto agora vivo sobrando ali. Próximo ao carro e o Bleem pra cima dele. Olha aí, comemorando. Ponto das tralhas, Napa. 3 a 0 obriga a equipe da Navi a jogar em economia. Olha o abalo, amarelo. A Navi parou, hein? A navi parou. Parou naquele abalo lá na lei de BT, na nuke Pois é. Pode não, hein? Tem que ser mais reativo aqui, a equipe da Navi. Opa, olha aí. Pensativo, sim, pô. Ser ou não ser ali? Eis a questão. <laughs> lá. É, é clássico, amarelo. É clássico. Como a gente falou. É, aqui 4x0. É, não tem muito o que fazer não. Dobra somente mão. ele. Menino Gold. Sendo eliminado pelo Far para 4x0 agora confirmado. 4x0 confirmado e tá lá o Farliga Amarelo. Tá querendo soltar aquele sorrisão goiadinha. O famoso. Não, mas faz isso sim, não. sim. Como não? Sim, Amarelo. Não, não. Ele não vai fazer isso, Napa. Vai. Ah, vai não. Vai. Não vai não. Ele não teria coragem de fazer um, um negócio desse com a gente. Eu vou embora, hein? Olha. Cuidado. <laughs> Movimentação aqui no ramo de armado por parte da equipe. Astralis, muita Flashbang rolando, abertura feita para cima do Simple. É, aí ele foi bem, hein? Belíssimo trabalho aqui pra cima do BMf Consegue uma primeira eliminação. Trabalho mais próximo do muro, agora a Flashbang vai vir para auxílio e abertura dele, Napa. Por enquanto não. Tem ali os Ipex agora com a Molotov. Espera a movimentação. Três jogadores por aqui. Deixam apenas um jogador Fazendo a marcação no Bob site da A. Agora. Ah, eles vieram deixar as utilitárias, Napa. Boa. Boa! Boa leitura aqui da equipe. Ué, aí tá, vai pegar. Ah, tra... ah, mas a Smoke veio das trales? Ah, não, dá na ver. Só faltava, né? Eles fazerem é. mais Smoke na própria Molotov. Hum, a HE vai doer, hein? Nem tanto. É, não foi tão poderosa assim. Por aqui. Os jogadores vão rotacionando da equipe da Navi, 40 segundos restantes. O pitch tem a marcação e, e avançou ali pela região do campanário. O bomba site está é o bomber ser atacado. Aqui a Astralis vai com uma defesa de três jogadores, Napa, fecha a visão da região do NIMP, passa ali agora. Com uma flashbang do outro lado, abertura feita pelo Glebe, duas eliminações. Eles pautam a C4. Do outro lado vem avançando o jogador pelo tapete, cai nas mãos do Pitch Far League. Tem o Config ainda cravado por aqui, esperando a movimentação. Sabe tem jogador pelo LIP, trabalha smoke alta. Agora o Bit na E o Config tem um posicionamento muito forte, Napa. Se ele sabe Se ele conseguir trabalhar isso aqui, olha aí, caiu o primeiro, caiu o segundo nas mãos do Config. O Sipo tem que guardar os armamentos. 5 a 0 Astralis. Olha, não tá funcionando aí, amarelo. Não tá conseguindo fazer o ataque. A defesa também da equipe da Astralis muito boa, consistente essa defesa, atacando bastante a região do banana, conseguindo segurar posicionamento dentro do bomb site da a. e outra coisa que a gente também fala, amarelo. Esse bombsite site da A tá dando muito certo nessa marcação recuada, viu? Não tão agressivando tanto os hum. jogadores aí na região do mid e acabam ficando dentro do, do bomb da A, dois jogadores pelo menos. E é um setup que a gente costuma ver, né? As equipes se adaptaram a fazer uma marcação com dois jogadores dentro do bomb site da A, principalmente quando você tem aquele setup. Olha ele dando risada não, não. aí, mano. Ah, oh, que beleza. Tá ah, faltando lateral aí. Mas tudo bem. Ah. Só que a gente vê que quando faz aquela marcação com três jogadores no Banana para agressivar o Banana, os dois jogadores ficam sempre recuados no bombe da A. E o que encaixa também muito bem. Inferno é um mapa que, apesar de não parecer, meus amigos, se atualiza também conforme o tempo. Dá uma olhada aí, ó. São três Isso, no bombe da B. Diga. Mandar um salve aqui muito especial para o Danny Glover, Napa. Big fan here, Danny Glover. Come to Brasil. Né? Que isso aí. ele, o homem, Máquina Mortífera na tela e Danny Cooper atuando ali, né, rapaz? Marcação aqui do Perfecto, eliminação pra cima do Config, tá pegando fogo pra cima dele, 12 de HP. Tem ainda os Ipex dentro do bombe, 3 contra 2, pit Perfeito sobrando. Contra três jogadores, a abertura é feita, fica cego ali na passagem. O Cleve consegue eliminação para cima do jogador perfeito, se esconde um pouco mais aqui. Agora os IPEX esgotado O, o Beat tá no meio das chamas por ali, se movimenta, deixa o Smoke para passar agora para dentro do bombe. Não acha, né? Esse primeiro avanço, né, pra coleta uma K47 e o Far League está na região das costas Meu... aí. E eliminação: 6 a 0. 6 a 0 amarelo, que abala, hein? Mas aqui, sinceramente, amarelo. Olha, pode até perder a Navi. Pode até perder. Porque já tá classificada de qualquer maneira. O problema é. Sim, o problema Se é eles miram as quartas como... de final ou não, né? Exatamente, o problema é a posição no grupo pra é ficar na vida, rapaz. O inferno só começa no 11-11. Acaso aqui faz um 12-0 Astralis e aí acabou o inferno? É isso? É, eu também acredito que um só começa no 11-11, é, mas do jeito Sim, que tá saindo é, né? a partida. Olha o homem com a peça. Abertura aqui pra cima dos IPEX. O Simples traz eliminação pra cima de mais um adversário. Deixa ali a C4 pra trabalho da sua equipe. Passa pro bombo. Tem jogador na base. Você tem que já passou por ele. Ele faz abertura. Crava a mira. Cara, não Config. Na sequência de abertura aqui. Sabem que a C4 estava nessa região. Deixa ali a Smoke pra trabalho. Abertura do. Com... Meu amigo, o Config. E nessa ele achou a C4, Napa. 6x0 por aqui. Movimentação. Spota ali o jogador. Bitch que é obrigado a retrair-se pela região do banana, olha. Vai, Ele vai um dar volta, né? Porque olha o glaive. Hum, a isso daqui pode dar muito bom pro bit. Pode dar muito. Ai, vai, pode, vai pro nip. Mas o glaive vai. foi pro cemitério. Vai pro nip. Passa dentro do NIP. Eita, bit, Napa, bit, agora bit, vai complicar. Bit. O Glaive tá de lado, Napa. Vamos ver se ele vai ter a leitura que Vai passar ah. na frente dele. O jogador clica na C4, eliminado! 7 a 0 Napa. Eita, amarelo, que beleza! Gripe, a tomada de decisão, ok, amarelo. Ele não ouviu ninguém passando para dentro do bombe. Complicou um pouco para a equipe da Navi. O Bumble ali tá trocando uma ideia com os jogadores, tá falando. O Simple tá naquela cara do pensador, né, amarelo? Ali com a mãozinha e olha só o perfecto. Tava com pouca vida aí a, a HE quando explodiu. Se ele talvez, eu acho que se ele ficasse atrás do, do, do barril ali, o que que foi? Mostrando ele toda hora de novo, rapa. É porque é um jogador bonito, amarelo. É isso. Tem tanta beleza na Astralis que ele se torna né? aquele diferente exótico, amarelo. Dá uma olhada aí. Como ele é lindo. Deixa eu olhar no retorno de novo aqui, porque ele vai passar ainda na tela. Que beleza, hein? Ai, ai. Olha lá. Olha ele. O sonho de toda a sogra, amarelo. Ai, me ajuda a <laughs> Me ajuda a te ajudar, Goiabinha. Vamos lá. Por aqui a movimentação. Astralis surpreendendo bastante. Bastante. Muito, Acho muito. que... Não sei se, se alguma, alguém imaginava um resultado... Não, pelo menos no início do, do mapa. Um 7x0, né? Vitória tudo bem, é normal. Pode vencer sim, a equipe da Astralis é uma equipe boa. Mas 7x0, uma, uma vantagem tão grande... Poucos imaginariam um resultado como esse. É tipo um salve pro Maurício Souza, tá? Aqui, o trabalho é para B, Napa. Vem, b, é na b. Com tudo. Pega o primeiro ali, o Zipex. Deixa os disparos, não conecta. Agora, a sequência, o Premier faz o dele. Duas eliminações. Entra o jogador dentro do bombe, pegando mais uma eliminação. O Farc Na movimentação, o Zipex finaliza. 8 a 0, Napa. 8 a 0, Amarelo. Opa, vai, ficou no vácuo aí, hein? Quando no VACO trace. Pede pausa, equipe da Navi amarelo. E agora tem que conversar o Blade. 8 a 0 amarelo. Que abalo para equipe da Navi, hein? Tá o grupo ver, D, que era um grupo mais difícil, né? Para essas três equipes, Astralis, Heroic e Navi. Vai saindo aí com esses bons confrontos, vai saindo com essas boas disputas e embates, né? Amanhã vai ter um, um confronto muito bom de ver na Vierói, hein, Amarelo? É, amanhã o jogo é pedreiro, hein, rapaz? O jogo amanhã é duríssimo para eles. Claro, perdendo aqui, né? A gente tem que imaginar aqui uma vitória da Astralis e aí amanhã vai depender muito a vida do seu desempenho para trazer a primeira, a primeira vaga, né? primeira colocação no grupo. Aqui a movimentação do Perfecto agressivando. O cara na molotov do MF. Avança o preto também pelo Confeito do lado de cá, pego pelo Beat. 4 contra 3, Napa. Tem ainda o eletrônica aqui avançando pelo meio. O jogador de frente para ele, o Gleve, agora recua um pouco mais. Vai fazer uma marcação um pouco mais presa, a equipe. Da Astralis Enquanto isso A Navi buscando ainda um, um trabalho de evolução Do round, Napa Olha aí Flashbang feita, não acha ninguém ali Os Ipex O Glaive fecha agora a mira Pela região do Peru, vai deixar os jogadores passarem o Bungla tá zero, barra Napa É mesmo, Napa, olha aí Graduado é, já, né? viu é É Segue esse daí aí, É quem nunca me viu jogando. Vou falar isso daí é porque nunca me viu jogando. Opa, tamo junto, terror. Vai lá. Bom descanso, meu querido. Valeu, terror. Bom descanso aí. Bom sábado pra você, irmão. Nossa, fala dele aí. Pegou primeiro o primeiro Mumblinha. Os ZipEx deixa alguns disparos. Você posiciona, Molotov pra cima dele, faz a abertura. Pega o um segundo antes de ser eliminado a passagem agora feito o Eletrônico ganhou muito espaço. Vai pegar o Fábio. Não vai entender nada do Goiabinha. Dá uma olhada na... Fazendo muito barulho por aqui. O Eletrônico agora identifica a passagem do adversário. Pega a eliminação. 8 a 1. 8 a 1, Amarelo. E aí, ponto da Navi. Primeiro deles, hein? Relaxamento, talvez, da Astralis? Não. Tático, né? Tático. Pedido de pausa e fazendo efeito para a equipe da Navi. O Blade passou o Macau ali o Bumbla já deve ter pego a visão e aí o ponto veio amarelo boa tática da equipe da navia esse corte de rotação também do Leleque importantíssimo valeu bem né valeu muito bem agora a navia explorou bem os avanços na principalmente o avanço do config e o Bit pegou né porque o config já estava ganhando muito espaço pela região do Mf Trabalho de HEs aqui feito para a região da caverna, machuca ali o Perfecto, ele devolve aí para cima do jogador da Astralis, tenta os disparos por aqui, continua o trabalho de movimentação e troca de tiros por aqui da equipe da Astralis que consegue o domínio dessa região, né? ganha o espaço aqui da região do Banana, marcação feita pelo meio com o Fardegue eliminando o Eletrônico e recua agora a sua mira. Faz uma marcação mais presa. São três jogadores. O quarto está chegando ali por parte das Astralis. O que continua seu avanço. Pego agora na sequência pelo é cinto, assim O bom. segundo também caiu. Cai agora o Glebe com a C4 nas costas do bomb tem a vantagem. A equipe da Navi é um 3 contra 2. O Beach já tem o domínio do Bombe. Olha, o Bombe dominado. Aqui não tem nem a munição mais. O que está acontecendo com a M4A1 um dos IPECs ali? Que ele gastou uns 200 pentes na região do banano. Ainda tem bala para atirar aqui no meio da smoke. Aí não tem mais aquela questão do, do 1.6, né, amarelo? Que você troca com o seu parceiro e ainda sobra bala pra você. Aqui não tem mais é essa, não. É impossível isso. Né? Olha lá o tanto de bala que ele tem ainda. É. Gastou é eu, hein? 55 balas, amarelo. Tem ali 25/90, né? Quando você compra. Por aqui, Napa, 8x2. 8 dois 2 amarelo. Tá achando aí espaços e furos a equipe da Navi, principalmente com ele, né? Simple. Menino Simple aí carregando, trazendo a responsabilidade para si, chamando para matar no peito, amarelo. E que entrada que ele fez na região do Xuxa, hein? Bem, dois jogadores, ó. Pegou o Far League na sequência já cravou a bala na cara do Config também. Finalizou também o Levi né, para 3HS para ele. Ele voltou, né? Ele fez a volta ali para conseguir conseguir dar espaço para pegar em C4. 8 a 2 amarelo. Ainda tem dinheiro a equipe da Astralis num próximo round. O Far League fica sem AWP é num próximo round não tem compra não, hein? Se perder aqui complicou. É, tá jogando cartucho estendido. HE aqui, o Simple com 3 de vida. Trabalha a equipe da Astralis, a movimentação por aqui. O Bleme dá alguns tiros na Smoke. Não, contra não dispara pra... Toma. 3 de vida é mais que suficiente para eliminar um. O Simple mandou ali na. Eu vi, eu li, eu li os lábios dele. Ou dois. Né? dois. Olha aí, com 3 de vida, o Simple. Olha é eu, hein? Ou quem sabe 3 amarelo, vamos ver. Ou quem sabe 3. Ele ganhou espaço aqui. A abertura vai sendo feita de pixel por ele. Não identifica o jogador na passagem pelo 3D. Vai dando a cara ali o config, se aproximando da equipe da navia. Molotov ficou boa ali pra ele poder fazer a movimentação. Parte pra cima ali o config. Vai pegando terceiro. É. Três de vida. 3 eliminados. Ponto da navio: 8x3. E 3 três de Ué. E olha, vou falar uma coisa, hein, amarelo. Mu é, 3x3, né, amarelo? Eita. Faça hum. um desejo. Aí é meio besta só. É, meio besta. Faça um desejo meio besta aqui amarelo. Esse setup agressivo agora da Navi muito rápido, né? Tá começando a fazer táticas rápidas, tá começando a dar certo. A Astralis que gosta de jogar lento, principalmente com o config, não vai dar certo para ele com config, né, amarelo? Por quê? Porque o config gosta do round lento para ele coletar informação de round. Ponto da Navi, 8 a 3, tá voltando para partida e ela é, tá tentando voltar pro jogo, né? Por aqui deixa eu entender aqui, deixa eu ler a mensagem. Ah, tentando entender como compara um simple com o Zayu. Será que quem compara tem discernimento de alguma coisa? Ué? E a pergunta do Jaburu ali. Na... Olha a pergunta do Jaburu. Hum. Perigosa Olha. essa pergunta, hein? Perigosa. Ah. Alguém me explica Alguém... me expliquem por que goiabinha, jaburu. <laughs> Olha, explica aí, mano. ontem o um menino Farlig estava sorridente. <laughs> né? Aí um criminoso chamado Ra... Biel Rato de Memphis mandou o seguinte: não sei por que tanto ele sorri. Não tem nem dente. Quando sorri, sorriso aparece a goiabinha. Ele quase derrubou a transmissão com isso. <laughs> é. Ontem foi um abalo. Passagem pro bombe e ele pega a primeira Eu nunca eliminação. Nunca mais aqui rolê no rolê ele normal, amarelo. Não dá, não dá, não dá. Tenta ali o segundo disparo, não conecta. Agora sim, pega a eliminação para cima do Bumba. Cai também ali o eletrônico nas mãos do Config. Movimentação feita do outro lado. Olha, Napa, aqui o Perfecto sozinho trabalhando duas simultâneas: uma na HE e uma na bala para cima dos IPECs. Tenta aqui o 3 contra 1. O Fadig está caravado por ali, esperando a movimentação do jogador da equipe da Navi. Abre um pouco mais a mira o Fadig, Napa. Vai deixar uma smoke na região do tapete. De novo gravado. Vai avançando pouco a pouco o Farm para... Finaliza! 9 a 3 Três eliminações dele, amarelo. É melhor a gente não explicar mais por que goiabinha, viu, Yellow? Não, agora Vai eu deixar já tô o Glaive mais... no vácuo? Tô mais resistente, Opa. tô resistente, Napa. Tô resistente ah, já. Eu não consigo, amarelo. Eu ainda não consigo. Aí, agora eu, eu já tô piada, começando piada, a... a ficar imune a tal piada. <laughs> 9x3, Naparrão de é armado para Navi. Astralis avançando aqui com o buscando muito espaço. Flashbang perfeito. Ele pega o primeiro, tira a cara, pega o segundo também do outro lado. O tempo faz de volta. O Fadig pega o dele. Na sequência, cai nas mãos do IPEX. O último vivo agora. Bumba eliminado! 10x3. 10x3, amarela. A equipe da Navi precisa agora de um milagre, hein? 10x3. Nossa, pra esse daqui não virar... Nossa, esse daqui tá virando que nem Uma o barra, primeiro hein? mapa virou para eles, Uma Amarelo. Exatamente. E o feitiço cai contra o feitiçador. É, Belo replay. Exatamente. Que imagem de replay aí a gente pode acompanhar, hein, Amarelo? Que round foi esse? Esse round foi um round onde astrales doutrinou. É aí que tá na V. É, a do Bumble por aqui, o Perfecto pega eliminação pra cima do BMF, a gente chega aqui no 14 round, Napa? Né, Movimentação com Molotov aqui, 5 contra 4, perfeito, 2 de HP, hein. É. E com o Blame F morto, hein? Olha o, olha o ADR do Blame F, mano. 124. Round 14. Monstruoso, né? Monstruoso. E confie que dessa vez não avançou, né, Napa? Tá esperando aqui a movimentação pelo meio. O jogador vem trabalhando, ele pega o primeiro, crava a bala. Olha se encaixa esse spray a causar um estrago gigantesco. O Glebe aqui. Esperando a movimentação dos jogadores pelo Xuxa, toma algum disparo, se reposiciona, Pega o primeiro jogador. Na sequência vai sendo eliminado. Não, pegou o segundo. Sem o trabalho ainda do terceiro. O Zipek traz a eliminação para cima do Simple. Sozinho agora. Bumbla. Olha. 11-3, Napa. Eu acho que é só. Não, vai voltar o Bumbla. E ele vai achar B livre, não, porque o Zipex já tá ali na leitura de round. E crava a Mira. Agora vai ter... Ele tem Smoke? Ele não tem Smoke. Passou ali pelos Zipex. Volta o Zipex agora. Ganha informação de onde se encontra seu oponente. Recua um pouco mais o Bumbla. Vai voltar de novo para A. Se voltar, Acredito. vai ter uma a livre, hein? Foi. Olha o Bumbla. Que isso, Bumbla. Meu Deus. Que isso, Bumbla. Movimentação. Agora é pro o bombe da A. E vai lá, colocando a C4 no solo. Dois contra um. Os dois jogadores vivos ali chegando juntos na contenção. O número... O, cinco, é seis, seis, sem o lateral vida, esquerdo, né? Glaive. É, ele tá sem vida. Os dois têm defios. Ele sabe de um deles, sabe? Que tá pela região ali da biblioteca. Na passagem ele leva a eliminação pra cima dos Ipex, fica com 2 HP, se movimenta, sabe que o jogador vem ali pela região do Xuxa, flashbang, trabalha ali na tentativa do Tech pra cima do adversário, passa pro bombe, de novo o Bumble ali ganhando tempo, vai pouco a pouco se escondendo do adversário. Peguei Informação Bumble, 2 contra um, novo melhor do mundo, Rapa! 10 a 4 10x4, que jogadaça do Bubit, amarelo. Que beleza, Amarelo. 1v2 um pra ele, na verdade, era 1v3, um não era? Era 1 um V2, Amarelo. Um V2, 1v2, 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 1v2. Fala do Bumblin aí, fala do, do 4 barra napa aí, pô. Sabe jogar. Jogador decisivo, jogador de clutch. Pensa, Gleit. É, só mostra jogo quando precisa de pá. Eu, hein? Hum. Aqui na último round da primeira metade, hein? Ondaço do Bomit, roundaço dele. Olha o Config comendo a Smoke, é amarelo, tem que tomar cuidado com esse cara. Eu não sei não, mas ah, o tá Config forte, parece hein? que tá viu o demo de brasileiros aí, tá? Comer smoke nessa confiança, avançar no Shield. Forte, hein, Napa? Muito. Tá muito brabo aqui, eliminando ali o eletronic. Na passagem vem o ataque aqui pelo <laughs> Blave, só apareceu ali, só deu. Fez ali o cosplay de personagem de Mortal Kombat. Somente o Quick. Napa. É? <laughs> a... Ei, olha os Ipex aí, ó. Pega a eliminação também para cima do Bumba Reposiciona o se puder 10 de HP. Ainda. Permanecendo vivo, o jogador que estava no tapete já recua, corre pro auxílio ali dos seus companheiros. Na pia, e aí, como é que pega esse C4? Aí, pronto, caiu mais um. Eita, derrubado ali o Simple. Mas o ponto fica para equipe da Astralis, pá. Daqui a pouquinho a gente está de volta. Intervalo no Clean Feed, amarelo. Estamos de volta, senhoras e senhores. Aqui 11 astrales Quatro navios, segunda metade na tela. Agora Astralis atuando do lado TR, Napa. Né, e começou, amarelo. Olha o Simple aí. P2000, novo é... meta. Vai ter muita gente puxando a P2000, viu, amarelo? Sim, aqui, olha só, três eliminados. Aliás, quatro. Né? O ZPEX sobrou sozinho, já foi explotado também. Vai caindo ali nas mãos do beat. 11 a 5. Round perfeito, hein? Da equipe da navi, amarelo. Olha que setup agressivo bonito fez a equipe da Navi por aqui, hein? Sim. Da mesma essa... forma que a Astralis buscou no começo, né, Napa? Sim. Na primeira metade, a Navi agora devolve, né? Tem que devolver, Amarelo. Tem que jogar assim, nessa disposição, desse jeito. Não pode perder rounds dessa maneira com o qual perdeu. Agressivou em alguns momentos bons, mas. Faltou a agressividade da Navi, um pouco mais de agressividade na Navi. é claro, a gente vê pelo, pelo KD, pelo frag dos jogadores do eletrônico, tá 3-13, amarelo. Não tá no momento é, bom. Vai jogar de CT, tem tá um controle bom. melhor do mapa. Tem um controle muito melhor de, de jogo aqui a equipe da Navi. E a Astralis, amarelo, que para mim tá no meta certo. tá vencendo por 11 a 5. Mas mesmo assim, amarelo, não plantou a C4. Não força, né? Protocolo da equipe. Sem C4. Eco seco no round seguinte do pistol, né? E algumas equipes, até no, com a C4 no solo, né? eles trazem um round um pouco, um pouco mais econômico. Fazem ali uma pistola, um colete, segura um pouco mais, porque sabem que no terceiro vem uma compra muito forte, né? Sim. E outra em amarelo. A, só pra, pra te tá lembrar. Ver, só pra te lembrar, eu ainda tô no bolão, só não posso perder um ponto aqui as Astralis. Eu não faço ideia décimo que eu apostei. É, você apostou 16x7, acho que foi. Pô, mas eu apostei aqui nas tralhas, Napa. Eu botei nas Astralis ganhando. Isso eu lembro. Ah, você botou nas Astralis, é mesmo. É, eu lembro disso. Agora eu não lembro o quanto. Olha o 5 de MP7 aí, ó. Que beleza. E vai embora. Olha lá, 16x12, Napa. Fala dele. 11x6 aqui nas tralhas. É. Eu acho que a Navi não pontuou. A Navi, a Astralis não pontuou a mais, viu? Não queria falar nada, não. Oh, Sim, mas aí não vai me fazer nem um pontinho de TR Só pra É né? Boa. Só pra eu começar a transmissão amanhã sem assim, falar nada, só cumprimenta a galera. Chegou o primeiro round e fica só pra você, Amara. Lá. Tranquilidade, né? É mas pô, aí, é 16-12, eu posso declarar também uma vitória moral e fica os dois quietos e deixa rolar o jogo? É. Pode ser. E aí? Hã? Beleza. É, então a gente round faz de aqui. silêncio no primeiro round. Isso, boa. Justo. Acho justo. Trabalho aqui do Bumbla pelo Bumbla da B. E é, aí é um setor que ele domina, hein? Sabe trabalhar o Bumblinha, viu? Muito. Sabe muito trabalhar nesse setor. E é perigoso, hein? Ó, passou correndo ali, coletou as utilitárias que tinham pelo chão. Trabalho feito de abertura aqui pelo meio. Olha a vida do Parligue amarelo. Aqui o trabalho para Eita, olha aí movimentação da equipe da Navi, 11 a 7, né? Aqui os não vai ter força pra revirar esse esse round não, é, tá aí, ó, confirmando, agora o Bumbla, 11 a 7, Napa. 11 a 7, Amarelo Bumbla é muito inteligente, Amarelo, ele é muito rápido, dá uma olhada no retorno, ele pegou uma K, já jogou pra trás, pegou outra, é, olha, ligeiríssimo, Amarelo, a leitura também de jogo do Simple, perfeita, viu? Perfeita essa leitura de jogo do Simple. O trabalho de utilitárias da equipe da Navi aqui, mais do que absoluto, amarelo. Soube trabalhar muito bem. O Farling ficou com 3 de vida num combo de HE depois da entrada do bomb. Flashbang indo certo, Molotov, Smoke, tudo na sua maior perfeição. Hum. Olha aí, o ataque é rápido pro bombe da B, vai ali olha, atrás olha do bombe. Não do conecta bomba. os disparos, caiu na É, um é, meia é, é rápido, Napa. Na movimentação, que o tô eletrônica e cai nas mãos do MF. Dois apenas tem que ter Astralis, astrali a ah, C4. Fica a jogada no solo, Napa. Um dia 8, a gente já pode confirmar isso aqui, porque vai acontecer. Vai acontecer, amarelo. E a Astralis aqui tentando um round rápido pro B, né? Não deu certo. Lá do outro lado, o Zipex está tentando alguma coisa no campanário. Não vai conseguir nada. Tem um bit de âncora no bom site do A. E eles vão ser obrigados a entregar essa pontuação aqui amarelo, porque precisam de los bônus. É, não tem o que fazer, né? Napa? Eles precisam aí partir o jogo, e tentar fazer de repente uma eliminação, tentar atingir. Algum adversário ali para punir um pouco mais essa questão econômica da equipe da Navi, mas acho difícil. sim, um pôr cravado, o um pixel é bem pequeno, mas de qualquer forma, olha aí, a passagem é feita e o Bungla finaliza os dois. Olha, ele pegou uma submetralhadora para farmar, Napa. Meu Deus. Sim, sim. Até que. Até onde vai o Bungla, Napa? E na verdade, essa submetralhadora ele deu. ele trocou com o perfecto, viu, Amaral? É. Foi o perfeito ou foi o Bit que tava de AK? Eu não vi. Deixa eu ver quem é o segundo jogador ali. Eletrônica, ó. Caiu ali na, na entrada o da. O Bit tá de Azimov. O Bit tá de Azimov, tá amarelo. Foi o Bit. O Bit tava com a MP7, Olha. ele dropou a Azimov pro Bit e pegou a MP7 do Bit naquele round ali. Só que, como o eletrônico é. morreu, ele recuperou a AK do eletrônico. Só que agora ele joga de AK e o eletrônico tem dinheiro para comprar sua AUG. É, joga de AK e é uma economia gigantesca não? Tem ali 8 mil dinheiros na conta. Que beleza, hein? E é o papel desse grande GL, literalmente falando, Amaral, que é o vômito, né? papel que desempenha dentro do counter-strike da Navi, Amarelo. Muito bom Bem, de pelo muito. voltar a performar. Aqui, o Perfecto vai trazendo utilitários para trabalho no bombe da B. Um Z8 no marcador da Navi, voltando para o jogo. A Navi se aproximando do placar. A Astralis ainda não pontuou do lado do TR. Né? Quatro pontos já levou ali da equipe da Navi. A Navi que vai tentando engatar aqui a partir dos pontos em sequência para de repente buscar o um empate já tentar virar o jogo se colocar bem nessa sequência Napa tem possibilidade porque vai quebrando né a questão econômica da, da Astralis e por sua vez faz muito dinheiro é ela na V marcação ali para cima do simples ele sabe que um dos jogadores passou config se movimenta aqui pra próximo da Smoke, crava a mira o Simpo por ali, tem a passagem pra região do Nip. O que tá na região da cabecinha, esperando o avanço dos oponentes. Crava a mira por ali o Glebe, primeiro eliminado. O eletrônico se reposiciona, dá o disparo. O Simpo pega os IP do outro lado, cai também ali o Config. eletrônico faz uma eliminação, o liga traz de volta. Sozinho agora ele, com o já pelas costas do MF, é quem tá por ali, Napa 11 a 9. Olha, amarelo, que defesa fez a navio. O um ataque muito bonito de ver, amarelo. Jogaço, partidaça de CS. Meu amigo, setup de entrada do NIP, muito bem feito, amarelo. Não tenho o que falar de erro da equipe da Astralis. Só que na hora de definir o round e entrar de fato para ganhar esse espaço do site as minas cruzadas da Navi... olha, difícil, hein? Difícil esse setup aqui da Navi. Passagem aqui pelo tapete, muito tiro rolando ali para cima dos IPEX. Ele recua trabalha agora num round mais econômico novamente. O BLMF sobrou ali com a K47. Mas aí, como é que faz para jogar contra essa navia, Napa, a navia extremamente consciente, extremamente consistente do que tá fazendo, né? Marcações ali sempre muito fortes. Até agora, Molotov para a região do Banana com um minuto de jogo. Abertura feita pelo Bumble. Ele encontra o primeiro adversário. Traz... Agora a vantagem para a sua equipe, identifica a C4 ali na passagem pelo banana, recua um pouco mais. O Simple chega na contenção. E olha só a diferença que tem. Tudo bem, a primeira metade foi muito favorável para a equipe das Astralis, mas olha como é diferente a atuação da Navi nessa marcação, na né? eles que nos dias anteriores sofriam com esse lado CT. Hoje é um lado CT quase impecável. É, um lado CT muito forte, amarelo. Ainda tem, não tem mais AK. Herói e meu amigo, 11 a 10, amarelo. na vida tá de volta. Nenhum jogador eliminado de novo. Olha a economia do Bumit, amarelo. Dá uma olhada no Bomblinha, quanto ele tem de economia. Tá com 14 tem mil tem... dinheiros. É, 14 mil já, olha. E os outros também tem bastante, acho que só o eletrônico que tem menos ali que comprou uma AUG, né? Teve que comprar algo Sim, sim, sim. Olha lá. Todo mundo muito recurso, Napa. Mas muita grana nos jogadores da equipe da Navi. Trabalho feito aqui na movimentação ah, pela região do meio, abertura detalhe, feita em marcação não, mais alta, pode falar. Se quebrar a nave agora, se tomar o round, eu acho difícil o Bume te trazer uma M1. Muito provável ele trazer uma MP9. Ele se preocupa já nesse round aqui. Se, se caso perder, ele já vai se preocupar nesse round aqui de, de trazer MP9. Sempre coleta dinheiro para poder distribuir pros seus amigos. É, aqui é o trabalho dele. Meu amigo, mas tem umas. Uma infinidade de, de granadas aqui. Pela base CT, abertura pro bomba, o jogador fazendo a passagem para cima perfeito. Tá por ali pela região do BDT, flashback para cima dele, se reposiciona, cara, a sequência nas mãos do Gleive, ganha espaço a equipe da Astrales. E aí essa volta para recuperar a utilitária não ficou boa. O timing não ficou tão bom assim pro Bumbla, né? Ganha espaço o jogador Bumbla por aqui. A C4 vai sendo colocada no solo. Vamos, dá os tiros joga. ali pro meio do plant, quase quase ele elimina o adversário. Fica sem balas. O Config faz a eliminação para cima dele. Molotov de novo pela região do 3Z ali para cima do Simple. É um bombe da B com cinco vivos astrales, é um retake aqui muito delicado, muito difícil a ser feito. Portanto, a Navi guarda suas armas, 12 astrales, 10 Navi. Com esse tamanho de economia, amarelo, mais que justo deles guardarem, porque é mais um round bom. A gente já está numa parte final já dessa segunda metade, um 12 a 10. Né? Não tem mais muita sequência de jogo então ter economia é primordial para a equipe da navi ponto da Astralis, 12 a 10 amarelo setup por B foi muito bom e realmente o timing do boomit de pegar as utilitárias ali não foi legal tinha que estar um pouquinho mais próximas essas utilitárias para ele é, é você também não. F F, né? F. Fazer o que? Tava torcendo eu bastante, tô por esse. Que é. <laughs> ah não, eu não tô por esse, tô por ser na tá? Aqui, economia ainda bem grande, né? O eletrônico, que era o único que não tinha é, tanto recurso, assim mesmo se assim ele compraria, perdendo o round, e sendo eliminado, não sobreviveu. Então mantenha ali a sua questão econômica ainda tranquila. Mais um round, né, Napa? Aqui o faz eliminação para cima do Bumba. tem o trabalho pela região do tapete aqui. Encontra dois jogadores da equipe das trales. Movimentação do Config avançando aqui pela região do meio. Busca espaço. Os jogadores têm que rotacionar para saber, porque olha, tá sendo muito forte a agressão que está sofrendo o jogador da está por lá, Napa. A passagem para cima do jogador da equipe da Navia é feita. Tem a flashbang de resposta, fica cego perfeito, se posiciona, sabem que tá por ali. Jogadores astrales partem pra cima dele, ele pega o primeiro adversário, troca tiros com o segundo, também eliminação pra cima dele. Fica com 12 de HP, ele pega dois jogadores por ali, a C4 vai rotacionando pra lá. Do outro lado, Olha o Simple faz a eliminação pra cima do Config. Tem a movimentação pra cima dele, Do BMF consegue o abate, traz de volta o Beat, fica sozinho. Agora os Ipex contra três oponentes, ele tem a C4, não passou pro bombe, o Simple vai chegando pela base CT, crava a mira, elimina os Ipex! 12 a 11, Napa! 12 a 11, Amarelo! 12-11, equipe da Navi aqui, coleta... Que leitura de jogo do, do Sim, põe amarelo. Um voltar ali, pegar a eliminação pra cima do config, olha... E como segurou bem o site o Perfecto, hein? Não tirou a cara, né? Não expôs a sua cara de maneira alguma. Ficou dentro da região da tripla, esperando o avanço dos jogadores. Jogou bem demais o Perfecto, amarelo. Sim, sim. Garantiu muito né, a situação é, de defesa da equipe da Navi. Muito obrigado, Berito. Muito obrigado. Garantiu muito ali. Né, as duas eliminações que ele fez, Napa, na foram suficientes. suficiente, é, deram tempo suficiente para a equipe da Navi rotacionar e trabalhar essa, essa situação de afterplant, né? Que pudesse vir a acontecer. O Bit chegou na contenção, pegou a eliminação do jogador que estava dentro do bombe. Ficou bem mais tranquilo. É que vence o melhor ou o menos pior. Opa! Aqui o trabalho pela região do meio ali, o eletrônico avançando o campanário. Equipe da Navi. Um ponto atrás ainda, né, Napa? E vence o round na sequência após ter perdido. O que faz com que a economia deles não fique tão ruim assim, né? O Bumblinha vai queimando bastante por aqui. 47 HP para ele. Trabalho da Astralis ainda um pouco mais agressivo pela região da B. Eu sinto que estão explorando muito essa região da B, né, Napa? Tá faltando um pouco de. Controle ali, pela... olha, mas tem umas 15 flashbangs ali, que isso, hein? É, tá precisando de um controle maior pro bombsite da A, mas é aquele negócio, né, amarelo? Se for pra deixar pro Simple, é melhor nem passar lá perto do bomb site dele, é mais fácil a gente ir pro bomb, bomb da B e tentar alguma coisa, porque o Simple, 21/11. Não, tá jogando bem, tá jogando muito bem. Mas ali, ó, o posicionamento que ele tem é o posicionamento de quem joga ali pelo arco, né? Fica pelo NIP de AWP, volta pra região da biblioteca. Da biblioteca. Então talvez fosse o caso de tirar a visão, Napa. Na Fechando ele com smokes ali e, e fazendo um ataque mais rápido, né? Olha aí a abertura do. Meu amigo, aí o eletrônico faz isso aí, ó. Duas eliminações, se esconde novamente no cemitério. Vem Flashbang do Simple, crava mira também para auxiliar seu companheiro, o config tá por ali. A C4 fica dropada no solo. A abertura feita para cima dele. sim. Por mais uma eliminação para cima do Config. Tem jogador chegando pelo Xuxa. abertura do Farig, traz a eliminação de volta. E sabe ainda que tem um jogador ali. na né? Passam 20 segundos. O tempo da Astralis é curto. Tem jogador hum, na areia também fazendo sabe. a marcação ali em conjunto. Que é o bit Não sei se eles têm essa leitura. Fez a visão ali. O Fadig, o perfeito. Finaliza 12 x 12. 12 x 12. Amarelo 11 x 11. Moral na tela. Que jogadaça de defesa aqui. Olha. Os três jogadores. Debatendo essa região do tapete, esse avanço do tapete muito forte, amarelo. Jogadores estão tranquilos, estão calmos, já sabem que é uma situação favorável, estão classificados de qualquer maneira, amarelo. Não vão sofrer muito. Uma questão de derrota, né? É claro, todo mundo quer pegar o primeiro do grupo. Porque passa direto da chave do playoffs 1. Já vai direto para as quartas de final. Aqui, o Simple já tá fazendo as vistas do meio. Será? Opa, ele viu, hein? E vem para o round forçado, hein, Napa? Vem para o round forçado aqui, equipe da Astralis. Olha, primeira vez que eu aposto, chega no ponto decisivo, né, para eu perder a minha aposta no bolão e não é um round de eco. Algo está diferente, hein? É, algo está mudado. Olha aí. Aqui, a abertura do Bit, escuta muitos passos do Config agora. Nossa, que ab... meu amigo, que abertura molotov ali nas costas do próprio colega. De qualquer maneira, ficou boa. Porque fecha a passagem do Xuxa. <laughs> é, não deixa de ser boa essa molotov. Na pior da bola Trabalho né, feita agora. É, sim. Opa. Na dúvida foi proposital. Passagem feita aqui pela região do meio. Jogadores trabalhando. Dois marcando o bombe da B. Três aqui fazendo a contenção do bombe da a, O Eletrônico que deixa o HI. Mais forte ali, pra dar pressão, né? dar um pouco de pressão pra equipe da Astralis Napi. Vem abertura. O primeiro caiu. Na sequência o Glebe cai de volta. Cai também ali. O Glebe caiu também. O ZipEx a cara vai caindo pra equipe da Astralis Napa. Esculpado. A 12, o Simple fez como? Tiro no no, no, no escope mesmo, né, Napa? Por aqui, 3x12. 3x12, dá uma olhada. O Simple pegou a AK-47 pros seus companheiros, porque tem dinheiro pra gastar. 13 x 12, amarelo. Meu amigo. Olha, foi certeiro, hein? É, aqui. Não sei, não, hein? Mas olha. Defesa do Beach aqui é importantíssima. Amarelo. Do jeito que ele jogou ali, escondido no meio daquela smoke do areia, complicou a vida da equipe da Astralis. E aí, Astralis? É. Aqui é F pra mim, mas pelo menos não foi num eco, né? Pra ficar pior é. ainda. Tomara que a estrela especa. Vamos lá. <laughs> é, mas Pô. aí você pode também falar, amarelo, tomara que. É, não, tá certo. Tá certo. Tá certo. É? Deixa quieto, deixa quieto, mano. Deixa quieto. Deixa quieto. E ainda virou no 11x4? Eu tava é. grandão. <laughs> você tava gigante, amarelo. Eu tava grandão ali, surdente, tava que nem o Fire League, só a goiabinha. Aí ficou como agora? Abalo. Por aqui, 13 a 12 né, pai? <laughs> eu vou embora, cara. Na boa, eu vou jogar ah, falha. É. Por aqui, passagem feita pra cima do Simple. Já tá vendo como a vida é injusta? A primeira vez que eu fico grande, é o que acontece? Abalo. Movimentação aqui pela região do Nip. O Beat faz eliminação, auxílio ao Simple ali. O eletrônico pega mais um. O Simple elimina. Meu Deus, bala... Olha aí! O Beat... O Beat se matou. <laughs> Agora amarelo. caiu ali. O jogador Simple parte pro gol do BMF. Tem dois disparos. Cai na sequência. 14 a 12, Napa. 14 a 12, amarelo. Pode avisar o Gal que se a Navi ganhar, tem drop de sub em nome de Napazi, que é amarelo God? Pô, manda mensagem. Tamo lá, junto. Manda boa, tamo junto. O que aconteceu com o Beat? Não sei. Onde ele tava ali? Que Eu ele... acho que ele acabou se matando. De alto flagelo. Eu acho que ele se matou numa Molotov, amarelo. Não, não percebi não. Não sei, não sei, o <laughs> Fabi. Sei que ele foi na autoflagelação, né? Olha, pode ser, talvez. Movimentação aqui do Bit agora eliminado pelo Glebe. Busca espaço equipe da Astralis num 14x12 favorável para o navio. Bumbla... Olha o Bumblanapa, ele, tá... ele é onipresente. Ele marca a B. Ah, ele está voltando para ver agora. Pegou o jogador na base até onde ele já está. Eu, hein? Tá marcando aqui, já deixando o Molotov, já prendendo o ataque da equipe da Astralis. Recupera ali agora um pouco mais de tempo. Deixa mais uma H poderosa aqui pra região do cimento não faz tanta. Fico... Nossa, o eletrônico fez a abertura, agora recua de novo. Sim, lá vê, Napa. E, olha o disparo do Simpo, Napa. Vai pra cima! Simple! Simpo? uma Simpo pra ele, cara. As duas luzes. Meu amigo, o Simpo empolgou. Aqui acabou, Napa. Acabou, acabou. Esquentou o homem. Aqui acabou. Aí deixaram o menino aquecer na Bumba faz uma eliminação pra cima do primeiro, que era o Zipex e agora o sozinho. Meu Deus do céu, o que o Simpo fez agora? Brincadeira! Abertura de bônus, o Blame F tá por ali, a marcação vem sendo feita pra cima dele. Perfeito! Finaliza! 15 Navi, 12 astrales, Napa! E aí, olha a grana, e olha aquele controle de dinheiro que eu falei pra você, amarelo, que os jogadores viram que não tinha possibilidade de saíram naquele 4v3 que tava desfavorável pra Navi. Olha, eles administraram a grana de maneira absoluta, amarelo. Mesmo perdendo os jogadores aqui, é preferível pegar a k 47 do que pegar a WP do Simple. Meu amigo, olha esse não estou, Pelo amor de Deus. E o primeiro cara, tiro? É o Gold, não, é o gold, Não mano. Deu nem pra entender. E não levou, não, viu, da minha chave? Não levou a metade da fase de grupo, não. O Simple tem quase tantas eliminações quanto rounds jogados, tá? É que nessa série ele demorou um pouquinho para achar o jogo dele. Mas olha aí como é que tá agora. O Simple tá a mais. Tá a mais. É, mas como é que não fica em choque? Como é que você entra num bombe com um cara fazendo isso aí? É isso. Até eu tenho medo que pode acontecer aqui. Olha, não. É, exatamente. No grosso da palavra seria cabra, né? O carneiro ali. Mas é utilizado aí nessa referência, né? De... de... No caso seria um monstro, né? Hum. 15, a 12, 15 a 12 é provável 15 a 13, mas tem economia ainda. Dá uma olhada no perfect. Ah, olha 12, lá. Não. não é literalmente a cabra. É o greatest of all the time. É isso? Não é. Mas eu não acho que seja, tá? Enfim. Ainda não. 15 a 13, amarelo. Ih, olha lá. Vou abrir uma vaquinha pra recuperar não? <laughs> que beleza, hein, não? Olha aí. O, o Shark Boy aí. Fala com a Lava Girl, cara. Simple morre, é, enfim. Simple do CS Acho que vai ser. Acho que vai ser. Mas ainda... É que o CS é duro, hein? Tem muita gente aí que... né? Sei lá. O CS é difícil. O futebol também é difícil. Sei lá. É, é dura essa escolha, né, Napa? Uma escolha dura essa daí. Uma escolha tensa, né, mano? É, mas essa escolha é... Complicada. Aqui acabou, Napa. Aqui acabou. 15 a 13. 5 contra 3. A Astralis vem nesse trabalho tentando trazer de volta. Movimentação aqui é pela região do Banano. Jogadores. O Bungla né, ganhou esse espaço, Napa. Ah, sim. Isso é verdade, Amaya. Agressiva para cima dele equipe. D'Astralis não identifica a movimentação, se o Simple é ou não é o melhor de todo o tempo, nós não sabemos. Mas, top 1 do NA, a gente sabe quem é. Sabe. Já tem certeza, já, né? É. E o que deve estar tá falando, olha, é uma barbaridade. Vou até dar uma olhada no Twitter dele depois, Napa. Sei lá, viu? <laughs> não acabou ainda? Ah, aqui. Não acho que a Astralis consiga trazer de volta esse round, não. sendo bem honesto, aqui muito difícil para eles. A passagem para o bombe dá vai sendo feita. Por ali temos Electronic e Bit fazendo a marcação, Napa. O primeiro do contato, o Bit não encontra os disparos. Parte para cima. Para cima, o Electronic pega o primeiro. Bit derruba o dele. E aí, o Blame F sozinho agora, com 7 segundos, eliminado. Navi, 2x1 na série, Napa. 2x1 na série, amarelo a gente... Termina aqui, vem esse comeback que deu a equipe da Navi. Que que é isso, Amarelo? Fala desse homem Dois aí, ó, cabelo só, tá? loiro. Fala desse cabelinho loiro aí, do boomit Amarelo. Que isso, jogou demais, Amarelo. E sem contar, tá ele lá, o homem. The gold tia Amarelo. Jogou muito também, jogadores aí se cumprimentando. É guerra só no servidor, minha gente. É isso. De resto, é conversar, dar risada e trocar ideia.